Estamos aqui com o Edson da Rosa, vereador, participando ativamente. Quando te vejo aqui, porque tu tem um envolvimento com a igreja há muito tempo, com os jovens, com um grande trabalho. E a gente vê o quarto encontro de lareirista aqui, que é um encontro de casais católicos, tem uma ligação muito grande com os freis, começou lá em Lages, está indo para o Brasil todo. E quando a gente fala de família, de relacionamento, de integração, daquelas coisas simples, mas que a gente está se perdendo no meio do caminho e está na hora de voltar a valorizar o casal, a família, os filhos, os amigos. E a gente vê uma gurizada aqui, tudo casais já experientes, parecendo jovens aqui, pulando, se divertindo, e é isso que a gente quer ver. Ter fé, ter integração, mas ter amor, carinho, atenção, para todo mundo, né? Todo mundo se relacionar de uma maneira sadia. Quadro, sabe que é uma grande satisfação de poder estar aqui hoje, representando a Câmara de Vereadores, mas muito mais como cristão católico. O carisma desse movimento Lareira, que está há 30 anos em Caxias, vai fazer 31 anos em novembro, é a harmonia do lar. Nós vivemos uma crise institucional muito grande, Quadros. E o que nós precisamos fazer para que a mudança efetivamente aconteça é fortalecer os lares, fortalecer a família. Hoje nós temos aqui mais de 1.200 pessoas, né? Isso é uma energia positiva muito grande. Nós precisamos, isso nos faz bem, né? A gente que já participa de movimentos, eu participo do movimento de Emaús, por exemplo, 34 anos ininterruptamente, participamos das equipes de Nossa Senhora, participamos do Chamado, da Associação dos Dirigentes Cristãos de Empresa. Bom, mas isso é a igreja em movimento. Eu falo isso para entender que o importante, nós temos outros movimentos que estão pertencentes aqui também, que participam, o ECC também está aqui, quer dizer, a representatividade, nós nos sentimos bem, não por estar no meio das pessoas que participam do movimento, mas um movimento cristão que está preocupado com o bem-estar da sociedade, Carlos. O Dom Alessandro hoje, ele fez uma palestra de abertura em que ele evidencia a carta de São Pedro, que diz que nós precisamos justificar as razões da nossa fé. E aqui justifica. Né? Quer dizer, às vezes a gente assim, o mundo está tão ruim. Não, tá bom. O que nós precisamos é enaltecer, e através de você, da tua câmera, né? Do profissional de Itacir que está ali do lado, é mostrar as coisas boas que estão acontecendo em Caxias do Sul num final de semana de um feriado. Então tem muita coisa boa que nós precisamos. É que o mal faz mais barulho. É verdade. O mal faz mais barulho. É verdade. Então, Carlos, eu fico muito feliz do nosso presidente Felipe Grêmio ter designado para que eu viesse aqui, nesse feriado, ganhar. Né? A gente diz assim, a gente perdeu tempo. Não, eu ganhei tempo vindo aqui hoje e dizer para as pessoas que Caxias do Sul, dessa forma solidária, dessa forma cristã, que também é Caxias, hoje está acontecendo um evento que não surpreende, porque as pessoas, e aqui fazendo uma saudação muito especial a todos que estão organizando esse evento, traz para nós hoje um alento. Neste momento tão difícil que nós estamos passando, dizer que é possível, agora aqui está passando uma encenação que cada vez mais fortalece a família. E aqui hoje o Dom Alessandro de novo, cito ele porque ele disse, olha, nós famílias temos que fazer o nosso papel para não repassar para as escolas o papel que é nosso, né? Que é nosso de família, que é educar nossos filhos e ajudar nesse processo de construção a escola. Então, Carlos, eu fico muito feliz de poder estar aqui hoje. Eles pediram para que eu fizesse uma fala, mas parabenizar o movimento de Lareira por esse quarto encontro nacional que está acontecendo aqui em Caxias do Sul e mostrar para nós que tem muitas coisas boas acontecendo através de todos os movimentos cristãos católicos que estão espalhados pelo mundo. Edson da Rosa, liderança nossa, gente que vem aí fazendo um trabalho muito grande de juntar, de valorizar a família, de dar relacionamento, de cuidar dos jovens, cuidar da turma, participando de vários eventos. Esse trabalho voluntário que a gente se orgulha seguidamente de estar mostrando para vocês aqui no CQ7 TV, no site cq7.com.br, na estrutura regional agora com a Bitcom TV, nós levando para mais de 20 municípios, são 22 municípios, e vai para o estado todo e vai para o país todo logo, logo, mostrando a nossa gente, as coisas boas da nossa terra. E com gente de qualidade se faz uma comunidade melhor para todos.